eu sou o pianista Rogério Cury, especialista em música popular, com aproximadamente 30 anos de carreira. E estou hoje aqui para passar a vocês um pouquinho da minha impressão a respeito deste piano, o novo modelo 123Z da Essenfelder. Como pianista solista, acho que tenho algo para contribuir e te mostrar um pouquinho do que eu estou achando desse piano. E eu devo compartilhar com vocês que o meu primeiro piano foi um Essenfelder, há 20 anos atrás. E hoje, ao ser convidado para experimentar o novo Essenfelder e dar o meu parecer, me senti muito lisonjeado e estou aqui para mostrar a vocês a minha impressão a respeito desse novo modelo. Sabe que nós, pianistas, não podemos nos apoiar simplesmente em catálogo, em especificações técnicas ou fotos. Precisamos sentir o instrumento, precisamos tocar. Então, vou contribuir com vocês nessa minha impressão a respeito desse novo Essenfelder. Olha, tudo o que se espera de um piano, ao experimentá-lo pela primeira vez, é sonoridade e resposta ao toque, sensibilidade ao toque. O que eu noto nesse piano? Um piano vertical, um piano residencial, com grave encorpado, robusto, um agudo brilhante, sem ser estridente, sem ser tão metálico. E isso me agrada muito. Fora isso, a resposta, o mecanismo, você sente a marteleira no seu dedo. Você consegue aquele pianíssimo que você deseja com muita facilidade. E ao mesmo tempo, o fortíssimo da mesma maneira. Então eu acredito que esses quesitos para mim são os mais importantes. Sonoridade e técnica. E essas características mencionadas de sonoridade e técnica são muito influenciadas por três componentes fundamentais na construção de um piano, que são as cordas, os feltros e a tábua harmônica. E são componentes alemães. Então acho que isso faz toda a diferença no piano. Fora isso, a qualidade do teclado, as teclas pretas em ébano e o design do piano, que é maravilhoso, gente. Um design que mistura o moderno com traços clássicos e um verniz e um acabamento impecável. Enfim, eu tenho a dizer que é uma marca nacional com muita qualidade. Esse foi o modelo 123Z da Essenfelder, mas esse modelo e outros tantos vocês podem observar e saber mais através do site www.essenfelder.com. Lá você terá especificações de outros modelos e mais detalhes sobre esse. Também, toda a equipe da Essenfelder é disponível para lhe atender e orientar para o melhor modelo ou o modelo mais adequado às suas necessidades ou às suas expectativas. Espero que faça uma boa escolha.